Olá pessoal, tudo bom? Deus abençoe você, sua casa, sua família. Vim falar, irmão, sobre mais esse vídeo, sobre algumas notícias de alguns irmãos, músicos. Hoje eu recebi lá no TikTok duas mensagens de dois cooperadores que renunciou e de dois encarregados de orquestra. Que às vezes eu faço vídeo lá tocando alguns assuntos, que lá os vídeos são mais curtos, né? Aí lá eu faço 5 vídeos por dia, 4. E eu recebo muita mensagem de volta em cima daqueles vídeos, né? Que eu faço. Tem vídeo lá que dá 100 mil visualizações, 200 mil visualizações. E eu recebi dois encarregados de orquestra que me enviaram mensagem, até querendo fazer live comigo, falar sobre esses assuntos que estão tá acontecendo, que renunciaram, né? E eles mesmo dizendo com sua própria boca que renunciou ao ministério por causa da perseguição, por causa da ditadura, por causa que nas reuniões. Não é uma reunião onde se senta ali os líderes, os anciões, os encarregados, para que vamos discutir o que pode ser melhorado, vamos conversar, vamos dialogar, né, entre nós, o que é bom, o que está faltando, o que precisa ser feito, como é que está a sua comum, não o bem em prol de todos, não, é sempre para. Eu estava conversando com um encarregado agora que entregou o ministério, ele dizendo, depois de 15 anos, que não aguentava mais participar das reuniões, aquela ditadura, não pode isso, não pode aquilo, não pode isso, não pode aquilo. E as pessoas vão cansando. Eu estava conversando agora com um músico aqui lá do Paraná, dizendo que não está aguentando mais ir no ensaio, aquela mesma rotina, aquelas mesmas coisas, sabe? E a gente vai vendo essas conversas e entristece muito, gente. Porque aquilo, eu particularmente falo, eu não falo aqui, pessoas saiam da igreja. Eu nunca vou falar isso, sabe? Porque eu entendo que aí a gente não vai conseguir mudar isso, né? Não é meu intento acabar com a congregação, fazer com que o povo saia da congregação, mas que saia da escravidão da mente das pessoas possam ficar libertas, entender o que acontece. É que nem a gente vai conversar sobre as pessoas que mais recebo mensagem, gente, ó, que dá para me montar uma igreja, que não tem mais aquela força, aquele ânimo. A espiritualidade não tem mais dentro dos cultos, dentro da congregação. Só que para quê? Para os líderes do Brás, espiritualidade, manifestação de Deus, de glória, de virtude, do poder, para eles, tanto faz. Infelizmente, para eles, tanto faz. Importante, e triste dizer isso, o importante é a meta da coleta não cair. Sabe, gente? É um absurdo isso, sabe? Eu sou doido, eu sou revoltado, eu tenho um coração ruim, né? Eu que estou aqui se levantando contra a obra de Deus, né? Vocês da congregação que me atacam aqui, é eu que estou se levantando. Ai, quem se levantar contra a obra? Quem está se levantando contra a obra? Se todos que, a maioria que está aqui na internet, tá lutando para que as coisas sejam espirituais, seja voltado para o evangelho. Seja voltado para o amor, o princípio da obra era o amor, era as pessoas. Ou não era o templo, ninguém, sabe, eu não, há 20 anos atrás eu não via esse amor, essa idolatria pelo templo, pelo nome da instituição CCB, que tem gente que coloca lá no TikTok, Fernando CCB, Raquel CCB, Carla CCB, se vê uma. Ou lá no TikTok, a mulher fez um bolo de aniversário pro filho lá, escreveu o som um cordeirinho cantando no parabéns, cantando. Eu sou um cordeirinho, parabéns para você. A gente não via essa idolatria, a gente não via essa cegueira. E não tem uma preocupação do Brás sobre isso, sobre o que está acontecendo. Então, mas as pessoas que amam a Deus, que não são religiosos, que não ama os templos, que não são idólatras, que sabe separar Deus, Espírito Santo, salvação, evangelho, CCB, instituição, CNPJ, consegue separar CNPJ, instituição, coleta, dinheiro, compra de terreno, compra de construções, empresas envolvidas, que fornece os produtos para dentro da própria congregação, de quem é essas empresas? E o povo, pobre, na miséria, passando fome, desempregado, na guerra, aluguel atrasado, IPVA atrasado, defende os ricos que comem manjares, que comem do bom e do melhor dentro do tempo, recebem salários, muitos bons salários, e o povo aqui embaixo, pobre, estado,
na guerra, desempregado, passando necessidade, com filhos, passando filho nas drogas, querendo ir buscar dentro de um tempo um consolo para sua alma, ouvir uma palavra de Deus, ouvir um evangelho, sentir a presença de Deus. Não está tendo mais isso. Não está tendo mais isso. Gente, o que eu recebo de mensagem aqui e lá no TikTok, de pessoas que, Júnior, eu não estou tendo mais força de congregar. Eu estou sem força. Eu vou congregar a mesma rotina. Antigamente tinha uma glória ali que se manifestava, uma espiritualidade, né? Hoje não tem mais. Hoje não tem mais. Mas por quê? Será que Deus é injusto? Será que Deus ele é imperfeito? Ele é cego? Será que Deus é cego, anciões do braço, para ver tudo o que está acontecendo? Será que vocês do braço, anciões, vocês realmente creem em Deus? Em salvação, em Jesus, Espírito Santo, salvação no Evangelho? Vocês creem mesmo? Eu vejo aí, vocês fazem cortes, palavra dizendo, deixa o povo servir a Deus, põe o porteiro para atender lá no fundo, deixa pregar o povo, deixa o povo servir a Deus, quem não tem dom não vai tirar, mas é mentira! O que esses cortes que é jogado aí nas redes sociais, vocês falam que é a palavra bonita, né, Luiz Carlos Viçosa, que tem um, quem salva é Jesus Cristo, a salvação é por mérito de Cristo, a gente sabe que nos bastidores não é isso que é pregado. Por que vocês então não fazem uma cartilha, em vez de ficar fazendo videozinho com um corte pequeno, para dizer que vocês creem que a salvação é por Cristo? Que eu, gente, 25 anos aí dentro, hoje eu saio daqui e vejo as pessoas falando sobre o evangelho, eu tenho vergonha, entre aspas, né? Conhecer, a gente conhece parte da besta do evangelho mesmo, mas a gente não sabe, porque nunca aprendeu que era salvação, aí era, quantos anciões que pregaram que só aí salvava, que aí é graça verdadeira, que a congregação ia para o céu de jatinho, 5 estrelas, e as outras denominações, quando ia, algum pregava, ia de ônibus, teco-teco, outros não era nem para saudar, que são primos, quantos anos vocês pregaram isso, mas vocês não fazem uma nota de repúdio, de desculpa, de perdão? Por que vocês não fazem uma cartilha dizendo que é graça, que é salvação, que é Espírito Santo, que é evangelho, o que é galardão, o que devemos fazer para se salvar, se é por Cristo, se é por mérito? Porque as pessoas acham que elas são salvas por mérito delas, porque pertence à congregação. E agora nós vemos essa manifestação do músico. Eu queria fazer esse vídeo para os músicos, dizendo que não vai adiantar manifestação. Eles não vão sair de lá. Não vai. Você acha que eles vão sair? Sabe que o que vai fazer? Eu quero dar uma dica aqui para vocês, músicos. Sabe o que vocês devem fazer? E você, irmã, que congrega, que nos ouve aqui, para de dar dinheiro. Quer ver mudar lá? Trocar tudo que está lá? Quer ver trocar todos que estão lá? Para de dar a coleta. Músico, não adianta ficar com revoltado, brigando. Vocês têm uns grupos aí? Espalhe essa ideia. Parem de dar coleta. Porque lá tem meta. Eu sei, lá tem meta. Nas regiões tem meta. Eu era porteiro, eu via lá a anotação, ó, aqui não pode pôr, essa aqui tem que dar tanto, ali não pode dar tanto. Mas como que vai fazer para dar tanto ali? Se deu menos, aqui deu mais. Né? Então tem que tirar dali, eu vi. Porque essa tem que dar tanto. A construção tem que dar tanto. Então tirava dali. Mas só que na minha comum, tinha um lá que falava, eu não vou fazer isso. Mas tinha outro que queria fazer. Eu via lá dentro. Então só tem um jeito de vocês querer mudar a congregação. É parar de dar dinheiro. Antigamente Deus era a cabeça, né? Mas hoje, infelizmente, de coração eu digo, quem viveu a espiritualidade, quem foi sincero, quem foi puro, quem foi verdadeiro, quem amou de verdade, quem congregou com verdade, quem anunciou o evangelho, sabe do que eu estou falando? Quem sentiu uma presença de Deus, uma glória, quem viu obra, quem viu milagre, quem conhece o evangelho, quem ajudou o pobre, a viúva, os enfermos, necessitado, sabe do que eu estou falando? Hoje não é mais Deus. Quantos calamanai a linguagem você viu os anciões falando no culto online? Eu assisti alguns cultos,
Não vejo falando, mas para ser do ministério tem que falar em línguas. Mas e o fruto do Espírito Santo, que é o principal? Vocês não pregam? Para vocês o importante é falar em línguas. É que nem eu fui lá no... Viajei pro Maranhão. Fui fazer umas visitas com as irmãs lá, da Piedade. Aí a irmã falou assim, nós vamos fazer uma visita para uma casa aqui. Vamos lá, né? Fizemos uma visita lá, oramos e tal. Depois ela falou, sabe o que aconteceu? Esse irmão aí, ele é encarregado de orquestra. Ele tem 3 filhos. Aí a irmã ainda brincou. Olha o que a irmã falou. Que o sonho dela era ela falar em línguas. Porque na mente dela, quem falava em língua tinha Deus. Quem não fala em língua não tem Deus. E os anciões do Brás é quem fala em línguas. E aí ela falou, ele é encarregado. A mulher dele, a esposa, foi embora com outro homem da igreja, outro irmão da igreja. Deixou ele com 3 filhos. E ela falou assim, e ela falava em línguas e tudo mais. Eu dei risada, falei, mas por que você está falando isso? Não, porque o meu sonho era falar em línguas, que eu achava que quem falava em línguas era especial para Deus, tinha Deus dentro do coração. Porque vocês pregam, aí para ser diácono tem que falar em línguas, para ser ancião tem que falar em línguas, e o fruto do Espírito Santo? Congregação, que é o principal, caridade, amor, benignidade, temperança, fé. Não, o fruto não importa, né? Porque o que mais tem aí dentro é fruto podre, tá? Porque se eu não tivesse pegado pessoas da congregação para trabalhar na minha empresa, eu estaria com ela até hoje. Mas infelizmente, né, a gente sabe como funciona, né? O amor. Então, a mudança dentro da congregação só vinha quando vocês cortarem no bolso deles. Músico, organista, encarregado de orquestra, irmãos que falam comigo do ministério, que não tá aguentando mais, que não estão suportando mais, que não tem mais liberdade para pregar, né? Aí tem que expulsar, né, congregação, ancião do Brás? Tem que expulsar, né, o espírito do estudo, do conhecimento da Bíblia, o espírito de estudar a Bíblia expulsa da igreja, né? E todos aí se calaram, né? Porque vocês querem o povo que burro? Vocês querem o povo sem conhecimento? Vocês querem o povo sem entendimento? Porque aí é mais fácil, né? Gente, perdoa, tá, gente? Meu jeito de falar sempre foi assim. Me expressar, minha indignação sempre foi. Tem uns que falam mais calmo, eu acho bonito também, mas é, a indignação é muito grande, sabe? Ver pessoas, quantos homens de Deus que eu conheço nesse Brasil afora, homem de Deus, com dom de Deus, cheio do Espírito Santo de Deus, cheio de amor, cheio de caridade, cheio dos frutos do Espírito Santo, cheio de conhecimento bíblico, não pode pregar uma palavra na congregação. Porque se pregar a palavra e Deus visitar, aí pronto. A inveja já sobe. Dentro de vocês mesmo tem inveja. Quantos irmãos, amigo meu, que eu vi dentro da congregação que pregou a palavra e Deus visitou a igreja. No outro dia chamou ele na salinha. Não pode levantar na frente do ministério. E vocês, ministérios, estão destruindo. Anos e anos de instituição. Por causa de vaidade, por causa de orgulho, por causa de soberba. Que vocês são carnais. De Deus vocês não tem nada. Vocês não contam uma obra. Vocês não tem um milagre para contar. Vai visitar o pobre, a viúva, os enfermos. Você vê se Deus não manifesta o dom de vocês. Agora no jato. Nas mesas de grandes, belos vinhos. Em Portugal, na Itália. Nas mansões comendo salmão. Que glória, que virtude. Que obra vocês vão ter para contar pro povo. Passando fome. E vocês aí, do bom e do melhor no Brás comendo. Então faça esse vídeo. Eu faço e falo para você que ama CCB, que gosta, mas também tá vendo o que tá acontecendo, não tá aguentando mais. Corta onde dá mais dó neles. O amor deles estão no dinheiro. O amor deles estão na coleta, nos grandes templos, nos grandes palácios, nas grandes construções, nos terrenos. Corta onde dói. Vamos ver se eles vão servir a Deus por amor. Vamos ver se a congregação, se os anciãos vão servir a Deus. A hora que vocês cortar e a coleta cair, você vai ver se eles não vão começar a cair lá. Porque eles também, eles precisam bater meta de coleta. Você vê se não dói. Dói no bolso. Se vocês for lá manifestar, fica de critério de vocês. Não vai mudar nada. Porque enquanto o dinheiro estiver entrando, eles não estão nem aí com ninguém. Eles não vão estar nem aí com ninguém. Acabaram com a busca de dom. Se levantava homens que tinham prazer no dom de Deus.
Pois quem ora dentro da congregação, o orador, é perseguido, sempre foi. Irmãos virtuosos, cadê aquelas obras, aqueles mais? Era tudo mentira. Eu não foi, porque eu vi muitas coisas de Deus. Visitando o pobre, a viúva, os enfermos, visitando, viajando, levando cesta básica. Eu conheci a voz de Deus, conheço a voz de Deus. Conheci o manifestar de Deus indo nas visitas, nas viagens. Mas vocês não têm uma obra para contar, né? Meu Deus, vocês são ungidos, escolhidos, santos. Os cabeças, os líderes que criam lei, doutrinas. E vocês não têm um milagre, não têm nada para mostrar para o povo. Pandemia, vocês sumiram. Muitos faleceram. Vocês, onde vocês estavam? Quando a irmã ligou para vocês e vocês não foram. E a irmã me ligou. E eu falei, irmã, você ligou para o cooperador, para o ancião de ar? Eu liguei, irmão, mas eles não podem vir. Meu marido está morrendo aqui de Covid. Onde vocês estavam? Então, gente, não me leve como revoltado. É meu jeito de expressar, tá? Porque só vai mudar lá tudo, muda tudo. Porque, ai, precisa de cabeça nova. Vamos chamar quem? Chama um ou mais velho que e fica tudo entre pessoas de 1900 e bolinha. Onde vocês andavam de a pé, de jumento, de pau de arara. Onde vocês pegavam piolho das pessoas. A mentalidade de vocês era não podia fazer nada. E vocês estão 1900 bolinha querendo criar leis e amordaçar o povo. Tirar o prazer do povo, a alegria de tocar, de visitar, de viajar, de pregar, de profetizar, de ler a Bíblia, de estudar. Sabe, gente? Até quando? Então só tem uma coisa, gente, que vai mudar. É o bolso. Quando mexer no bolso. Então vocês, o músico hoje, vocês são o coração da congregação. Sem vocês, acabou a congregação. Porque espiritualidade, presença de Deus, não tem mais. Palavra de Deus, evangelho, não tem. Aí você profecia, receba a chave, vai comprar o carro, vai comprar a casa, você vai prosperar, você vai abençoar, a pedra vai rolar, a porta vai se abrir, você vai reinar. Você... É a mesma coisa todos os dias. Ou não é? Então só tem um jeito de vocês que estão aí dentro. Se eu estivesse aí dentro e falando o que eu falo, eu seria um hipócrita, né? Eu seria apedrejado, seria humilhado. Porque às vezes eu toco um hino aqui, ó, tocando um hino da congregação, pegar o violão aqui e tocar um hino. Oh, você está tocando o hino da congregação e você fala tanto da congregação. Eu não sabia que o hino era da congregação. Eu pensei que o hino era para louvor. Hino de louvores, está escrito. Hino de louvores, adoração a Deus. Ah, não, eu não posso amar. Se eu sair da congregação, eu não posso louvar a Deus com um hino. Então, o que, que é isso? As pessoas que saem daí, vocês inventam histórias, mentiras, calúnias, querem sujar a imagem da pessoa. Então, eu seria um hipócrita. Eu ver tudo isso que eu falo aqui e eu estar lá dentro. Mas hoje, eu sei o que vai acontecer. Era tão lindo, 10 anos atrás. Você, meu Deus, vou congregar com o irmão tal, com fulano. Meu Deus, hoje tem tantos cultos com irmãos cheios do dom de Deus, dos frutos do Espírito, de obra, de milagres, de evangelho, de palavras lindas, conhecimento. Hoje, eu já sei como vai ser, como vai começar, como vai terminar. E se pregar alguma coisa que no Brás não concorda, então deixa isso aqui, esse vídeo, foi até muito longo, só vai mudar. Se você gosta de congregar, e se está sentindo fraco, como muitas mensagens que eu recebo, e eu não digo para ninguém isso aí, busque conhecimento, busque conhecer o evangelho, busque a Cristo dentro da sua casa, louve a Deus dentro da sua casa, não perca a fé, não perca a esperança, congregue quando tiver força, vontade, e vai buscando a Deus dentro da sua casa. É muito isso aqui. Ai, quando eu vou na congregação, eu estou sentindo Deus. Se você está indo na congregação sentir Deus, você aprendeu tudo errado. Você tem que sentir Deus onde você estiver. Porque o Senhor, seu Espírito, habita dentro de nós. Ora na sua casa, louve, cante, adore a Deus. Se é esse Deus que te visita na sua casa. Porque hoje em dia, filho, a tendência é piorar. Porque a meta é a coleta. Vocês querem mudar? Músico, juntos. Pega os grupos aí, ó, lá. Vamos parar de dar coleta. Acabou. Fica um culto sem congregar para vocês verem. 3 cultos. Se não cai todo mundo do braço. Já se coleta começar a baixar. Músico, pare de dar coleta. Você vai ver se não vai mudar as coisas, tá bom? Se inscreva no canal, deixe seu like aí, comente aí. Compartilhe esse vídeo. Eu prefiro estar aqui fora. Poder falar o que eu sinto, o que eu vi, o que eu vejo, o que eu sinto. Quem não aceitar,
continua me enganando na mentira. Deus abençoe a todos, fiquem com Deus.